Olá! Olha nós aqui mais uma vez. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais uma de nossas aulas. Pois bem, estamos nós aqui, né? Juntinhos, apesar de eu estar aqui, você está aí do outro lado, mas sintonizados no mesmo canal, né? Literalmente, sintonizados numa mesma vibe, né? Sintonizados na ideia de aprender, né? E aprender juntos, né? Que é muito mais bacana, é muito mais legal. Não é verdade? Bom, então vamos fazer assim, vamos colocar a apresentação aí da nossa tela, certo? Para a gente começar essa aula, que vai ser uma aula muito bacana, vai trazer um tema bastante interessante, né? Que, na verdade, em aulas anteriores, a gente já bateu um papo sobre ele, não é verdade? Então, nessa aula, a gente vai fazer uma coisa mais prática, né? Mais de fazer mesmo, para entender como funciona mesmo a matemática que está ali por trás, tá bom? Então, vamos lá, a apresentação que vai aparecer aí na tela. Olha só, para você, né, estudante do nono ano, essa aula é para você, tá bom? Beleza? Já me conhece, mas eu vou me apresentar. Eu gosto muito de fazer isso, certo? Para que você não esqueça do meu nome, dessa pessoa aqui. Bom, eu sou o professor Iago Ramos, né? Sou professor de matemática lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima, né? Algumas características minhas e do local aqui onde, né, está acontecendo essa aula é que eu tenho pele branca, meus cabelos são pretos. Eu estou vestindo uma camisa vermelha, por cima um jaleco branco, e aqui atrás de mim, né, está o cartaz da Secretaria Municipal de Feira de Santana, nossa majestosa terra. Beleza? Bom, o que é que a gente vai aprender aqui? A gente vai falar, né, sobre essa coisa de média, né, que é um conceito bastante importante. Né? Faz parte de uma área da matemática chamada estatística, e essa área da matemática estatística está comigo, está com você quase que todo o tempo, tá? Então, dentro dessa área, a gente vai olhar para essa coisa da média, né? Essa ideia do que é média, muito embora em aulas anteriores a gente já tenha conversado sobre isso. Só que aqui a gente vai fazer mesmo a coisa de um jeito mais prático. Valeu? Vem, vamos lá. Primeiro eu trago para você esse pensamento aí, né, desse autor, Stu, né? Ele diz o seguinte, ó: existem dois tipos de estatística, as que você lê e as que você faz. Vamos pensar rapidinho aqui, tirar um momento para pensar nessa frase, né? Noticiários de TV, informações que a gente receba ali via mensagens no nosso celular. Quem sabe, né? A gente acompanhando o que acontece em nossa volta aí pela internet. Em vários momentos assim, a gente se depara, a gente encontra, né? A gente se encontra com informações, né? Essas informações, elas aparecem para nós através de dados, né? De números, percentuais. Tudo isso é estatística. E isso que chega para nós é o que a gente lê, é o que a gente vê na TV, é o que a gente vê na internet, as informações que chegam até nós, né, via mensagem de celular. Então, tudo isso a gente lê. Mas você sabia que você faz estatística? Pois é. Porque nós, né, fazemos parte de uma sociedade. Dentro dessa sociedade, né, a gente tem aí um conjunto de informações, né? E a gente faz parte dessas informações, né? Então é a gente fazendo a estatística conosco, né? Como, por exemplo, se a gente pensar aqui, né? A quantidade de alunos da rede municipal de ensino de Feira de Santana. Então você que está aí me ouvindo, você que está aí me vendo, você faz parte dessa estatística. Olha só que bacana, né? A quantidade de turmas do nono ano, né,
considerando todas as escolas da rede municipal de Feira de Santana, aqui da cidade sede e dos distritos. Olha você fazendo parte dessa estatística, olha você fazendo a estatística acontecer. Então veja só o quanto essa parte da matemática, ela é bastante, bastante importante para mim e para você. Porque além das que a gente lê, a gente faz outras, a gente faz parte de outras, tá bom? É por isso que eu trago essa frase do Stu, uma frase aí que é bastante interessante, que tem a ver com a nossa aula, né? Com o que a gente vai falar, né? Nessa aula que a gente vai fazer a partir de agora. E aí eu trago para você essa pergunta, né? Que a gente já deve ter ouvido ali em aulas anteriores, mas eu quero reforçar isso. Olha só, você sabe qual é o consumo médio mensal de energia elétrica da sua casa? Você tem essa informação? Você consegue saber de onde tirar isso? Tá? Porque a gente precisa saber disso. Por que que é importante saber sobre isso? Né? Por que que é legal a gente conhecer o consumo médio de energia da nossa casa? Tem um porquê, né? E esse porquê traz com ele, né, duas importantes razões, motivos, para que a gente possa estar olhando para o consumo médio de energia elétrica da nossa casa, certo? Mas daqui a pouco a gente vai falar, né, dessas duas coisas que eu comentei aqui, só lembrando, né, nós somos feirenses, baianos, né, e está falando de consumo médio de energia elétrica, a gente precisa saber de onde é, né, que vem essa energia elétrica para as nossas casas, quem é que fornece essa energia elétrica para nossas casas aqui no município de Feira de Santana. É a Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a Coelba, né? Essa é a companhia que faz chegar a energia elétrica, que está fazendo com que sua TV esteja ligada agora e você me vendo, ou o seu celular tenha bateria suficiente para que você esteja acompanhando essa aula lá no canal do YouTube da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana. Então, olha só. E essa Coelba, né, que faz com que energia chegue em nossas casas, né, ela, para fazer essa energia chegar em nossas casas, a gente precisa pagar por esse serviço, né? A gente precisa contribuir para que esse serviço chegue em nossas casas. E todo mês em nossas casas chega um papelzinho, né, que a gente pode chamar de recibo, de conta de luz, de fatura, de boleto, né, que a gente paga esse serviço que está sendo, né, que está chegando, está sendo oferecido para a nossa casa. Mas além do valor que vem ali para se pagar no mês, vem um conjunto de informações importantes para que a gente tome consciência de como nós estamos consumindo a nossa energia elétrica, tá? E tem uma parte bastante específica ali, onde aparece um gráficozinho com os meses, e para cada mês você tem o consumo de energia daquele mês, que é o que foi consumido de energia elétrica, né? E esse consumo é na medida quilowatt-hora, né? Isso aí a gente já veio, ó, de lá trazendo das aulas anteriores a essa aqui. Tá bom? Mas, olha só, presta atenção aqui. Por que que é importante a gente saber do nosso consumo de energia elétrica das nossas casas? Aí vem aqueles dois motivos importantes que eu comentei agora há pouco. O primeiro é uma consciência financeira, né? Como assim, professor? O que é consciência financeira? Vem aqui na minha linha de raciocínio, tá? Se nós consumirmos menos energia, mais barata vem a conta para a gente pagar. E a conta vindo mais barata, a gente acaba economizando algum valor, ainda que esse valor seja pequenininho. Mas esse valor economizado
pode ser aplicado em outro local, em outro serviço que a gente precisa pagar, em outra necessidade financeira que a gente tenha no mês. Olha só isso aí, quanto é importante, né? Faz com que a gente economize, faz com que a gente tenha a possibilidade de aplicar esse dinheiro economizado em outro, né? Em outra necessidade nossa, né? Então isso é muito importante, porque isso mexe, né, com a organização, né, financeira, né, a organização dos gastos, né, que a gente tem em nossas casas. Então, isso é importante, né? É importante conhecer o consumo de energia elétrica da nossa casa por uma consciência financeira, tá? Quanto menos a gente gastar, aliás, quanto menos a gente consumir energia elétrica, certo? Menor a gente paga o valor da conta, sobra um dinheirinho para ser usado em outra coisa, né? Mas como fazer isso, professor? Como é que eu consigo economizar essa energia? Às vezes é uma luz, né, de um cômodo da casa, que você entrou, ligou a luz, saiu, mas esqueceu de desligar. E aí a luz ficou ali ligada por bastante tempo. E isso vai fazer com que o consumo de energia elétrica da sua casa fique um pouco mais alto, né? Um outro, por exemplo, que pode acontecer, e já aconteceu comigo, né, é a gente colocar o celular para carregar. E aí o celular já carrega, ele chega lá em 100%. Só que a gente esqueceu e ele ficou lá ligado, conectado no carregador, ligado na tomada por várias e várias horas. Então, depois de carregado, né, o celular ali na tomada vai fazer com que consuma a energia elétrica da sua casa. Então, vai aumentar o valor do consumo, aumenta o valor que você vai pagar. Então, que tal a gente desenvolver essa consciência financeira para a gente tentar economizar, né, e poder usar esse valorzinho que a gente conseguir economizar aí em alguma outra coisa? Então, esse é um importante motivo para a gente entender, né, o consumo de energia elétrica das nossas casas. Mas tem outro, e esse talvez seja o mais importante, que é a consciência ambiental. Aí você pode me perguntar, mas professor, o que é que tem a ver o meio ambiente com a energia que chega na minha casa? Eu tenho uma pergunta para te fazer. De onde é, né? Da onde é que sai essa energia elétrica que chega em nossas casas? Como é produzida essa energia elétrica que chega em nossas casas, né? Bom, essa energia que chega em nossas casas é produzida nas usinas hidrelétricas. Hidrelétricas é uma junção de hidro mais elétricas, né? Hidro significa água. O que é que eu estou querendo te dizer? Que essa energia que está chegando na sua casa, ela é produzida através da água, justamente, né? E a água, a gente sabe que é um recurso fundamental, importantíssimo para a vida urbana no nosso planeta. Então, vem comigo aqui acompanhar. Se a energia elétrica é produzida através da água, quanto mais nós consumirmos energia elétrica, mais água está sendo produzida para fazer energia elétrica. Então, imagino milhões de pessoas fazendo isso no mundo. A gente precisa entender que a água, por mais que a gente tenha de montão nesse planeta Terra, ela é um recurso que pode acabar, sim. E acaba a água. Imagine acabar a água no planeta. Para onde vai a vida humana? Meu Deus, o problema é mais sério do que a gente imagina, não é verdade? Então, conhecer o nosso consumo de energia elétrica faz com que a gente pense, né, que a gente desenvolva, que a gente crie essa consciência ambiental com o consumo de água do nosso planeta. Beleza? Então, dois importantes motivos aí que eu estou apresentando para você. Mas até agora não pareceu aula de matemática, né? Até agora, cadê, professor, o cálculo? Cadê as contas?
Cadê o rabisco, o rascunho aqui, professor? Eu quero fazer no meu caderno, no meu papel aqui. Pois bem, vem, que é agora que a gente vai entender, né, o funcionamento dessa matemática dentro do consumo de energia elétrica das nossas casas. Tá bom? Bom, primeiro a gente precisa lembrar como é que a gente calcula esse consumo de energia elétrica. Por que que eu falo lembrar? Porque esse consumo já foi visto nas aulas anteriores. Como é que a gente faz esse cálculo? Então, eu vou te relembrar. A gente precisa de três informações para calcular o consumo de energia elétrica de qualquer aparelho eletrônico na nossa casa. A gente precisa da potência desse aparelho eletrônico, que geralmente é dado na medida watts ou watts, né? Algumas pessoas dizem watts, outras dizem watts. A gente precisa saber a quantidade de horas que esse eletrônico, esse eletrodoméstico, a lâmpada, né, está funcionando dentro da nossa casa. Quantas horas, né, por dia. E a gente precisa saber aí um período. Geralmente esse período a gente está falando aí de quantidade de dias. Pode ser uma semana, 15 dias, um mês. Como a gente pensa o nosso consumo? Por mês, né? Porque a conta de energia elétrica seria por mês. Então a gente vai pensar sempre aí em 30 dias. Então a gente precisa dessas três informações. E o que é que a gente faz com elas? Nada mais, nada menos do que uma multiplicação. Se você quer saber quanto um eletrônico, um eletrodoméstico ou uma lâmpada está consumindo energia elétrica na sua casa, você precisa pegar o valor da potência, multiplicar pela quantidade de horas que esse aparelho fica em funcionamento, consumindo energia na sua casa, e você vai multiplicar isso por 30 dias, pensando nesse consumo durante um mês. Então vamos lá, olha só esse exemplozinho que eu trago aí para você. Estou aqui, né? Você aí, estamos aprendendo juntos em casa e isso é muito bacana, né? Então vamos pensar que você deseja conhecer o consumo em 30 dias de uma lâmpada na sua casa e digamos que essa lâmpada ela tem uma potência de 18 watts ou 18 watts e ela fica ligada em média, ó, o negócio da média que eu tinha falado lá no início da aula, média, ó, mais ou menos quantas horas essa lâmpada fica ligada por dia. Eu coloquei ali mais ou menos uma média de 6 horas. Então, para fazer o cálculo do consumo, eu vou pegar ali em laranja, como está aparecendo na sua tela, 18 watts de potência vezes 6 horas por dia que essa lâmpada está ficando ligada, vezes o período de 30 dias. Fazendo essa multiplicação, né, a gente vai ter aí um consumo de 3.240 watts por hora. Por hora, essa lâmpada está consumindo 3.240 watts, né? Mas tem um detalhe aí interessante. Quando a gente pega a nossa conta de luz, a gente vai ver que o consumo de energia lá está em kilowatt-hora, kWh. E a gente encontra, quando a gente faz o cálculo do consumo, a gente encontra em watts-hora, wh. E aí agora, professor, o que é que faz? É só a gente pegar o wh, o watts-hora, e mudar para o kWh, kilowatts-hora. E como é que faz isso, professor? Olha só, todas as vezes que você precisar pegar, né, o consumo de watts-hora e mudar para kilowatts-hora, é só você dividir o valor que você encontrou por 1.000. Se você quiser fazer o contrário, pegar o que está em kilowatts-hora e mudar para watts-hora, é só você multiplicar por 1.000. A gente está pensando aqui da esquerda para a direita, aí você olhando na tela. A gente vai pegar o valor do consumo, watts-hora, vai dividir por 1.000 para achar kilowatts-hora, porque na nossa conta de luz o consumo aparece dessa forma. Beleza? Então, fazendo a continha que eu já tinha feito, né?
achei o consumo da lâmpada, colocando para quilowatts-hora, como está aparecendo na tela, é só pegar 3.240, dividir por 1.000, e isso gera um resultado de 3,24 kWh. Ou seja, aquela lâmpadazinha, por hora, está consumindo 3,24 kW. Beleza? Tranquilo, deu para entender. Né? A gente já viu também, já teve uma ideiazinha desse cálculo aí de aulas anteriores. Tá bom? Bom, esse cálculo de consumo pode ser feito para qualquer eletrodoméstico, desde que você saiba qual é a potência desse eletrodoméstico, tá bom? Então, só que a gente vai pensar aqui agora, ó, para o consumo de energia elétrica da nossa casa, a gente vai pensar só em lâmpadas, tá? Vamos entender isso na prática, como funciona de verdade fazendo os cálculos. E agora chegou a hora de você investigar isso com o que acontece na sua casa, tá? Eu vou trazer aqui algumas perguntas de um formulário, né? Um formulário que eu mesmo criei, eu coloquei essas perguntas aqui para que você possa entender como é que está acontecendo esse consumo de energia em sua casa apenas com lâmpadas, certo? Então, o primeiro passo é a gente entender qual o tipo de lâmpada que a gente tem na nossa casa. A gente tem, existem, né? Três tipos de lâmpada. A incandescente, que é a mais antiga, é aquela da luzinha amarela, né? Essa daí não está mais em uso no nosso país, tá? Tem a fluorescente, que é aquelas branquinhas, né? Mas essas foram tiradas, né? Começaram a ser tiradas do mercado para serem substituídas pelas lâmpadas de LED, porque as de LED, né, tem até uma potência maior, só que consome menos, tá? Então, qual é o tipo de lâmpada que você tem na sua casa? Na sua casa ainda tem incandescente? Tem a fluorescente? Tem a de LED? Você pode estar, né, anotando isso aí, ó. A minha casa tem esse tipo de lâmpada, né? Outra coisa a se pensar nesse consumo é quantas lâmpadas você tem em sua casa? Contando todas. Quartos, banheiro, cozinha, sala, né? Às vezes uma lâmpadazinha no quintal, na garagem. Enfim, contando todas, dá quantas lâmpadas você tem na sua casa. Faz essa contagem e registra também numa folhinha de papel, né? Aí agora, tá? E essa tabela aqui, certo? É uma tabela muito importante. Ela traz ali valores de potências para as lâmpadas incandescentes, fluorescentes e a lâmpada de LED, tá? Para você saber aí, ter conhecimento de qual é a potência das lâmpadas da sua casa. Se sua casa foi incandescente, aquela tabelinha ali, certo? A tabelinha da esquerda. Se for fluorescente, a do meio. Se for de LED, a da direita. Às vezes não vem a potência, talvez venha a quantidade de lumens. Então, por exemplo, ali, ó, na de LED, se na sua casa tem uma lâmpada de 470 lumens, ó, é porque, na verdade, em potência de watts ou watts, é 6. Então, às vezes pode acontecer isso, certo? Belezinha, massa. Essas perguntas, esse formuláriozinho, vai estar disponível nessa aula, certo? Lá no canal do YouTube da Secretaria de Educação Municipal de Feira de Santana. Acesse essa aula lá, vai na descrição, se você estiver assistindo pela TV, vai na descrição, tem um link. Nesse link você vai conseguir pegar todas essas perguntas e essas informações que estão aparecendo aqui para você. Se você já está acompanhando pelo canal aí do YouTube, né? Pega, clica no link e baixa essas perguntas e todas essas informações que estão aparecendo aí nesse formulário. Bom, e o bacana é o seguinte, ó, com essa tabela aí, ó, você fazer uma tabelinha dessa, certo? Para você conseguir perceber como é que você está, como é que está o consumo de energia elétrica na sua casa com lâmpadas, né? Nessa tabelinha você coloca o tipo de lâmpada,
a quantidade delas que tem na sua casa, a potência de cada uma e o tempo médio, ó, mais ou menos quantas horas por dia fica ligado, fica acesa essa lâmpada na sua casa, né? Bom, então você com essas informações, você pode, né, a partir delas, calcular o consumo médio de energia elétrica com lâmpadas na sua casa, mas você pode fazer com qualquer eletrônico ou eletrodoméstico que seja usado aí, dependa da energia elétrica aí, esteja em funcionamento na sua casa. Tá bom? Bom, fazendo essa tabela, eu trago aqui um exemplo, né? Pensando que em uma casa só tem a lâmpada de LED, por isso que a incandescente tem ali zero, tem a fluorescente zero e 11 lâmpadas de LED. E todas essas lâmpadas de LED têm uma potência de 18 watts ou 18 watts. E mais ou menos, em média, cada lâmpada dessa fica ligado aí 5 horas por dia, certo? Então você pode construir essa tabela, pode preenchê-la, tá? E a partir daí agora é que vem a parte do cálculo. Você vai pensar dessa forma. O consumo a gente vai pensar sempre por mês, 30 dias. A lâmpada, cada lâmpada daquela tem uma potência de 18 watts. E elas estão ficando ligadas aí por dia mais ou menos 5 horas. Então, bora descobrir o consumo? Multiplica a potência pela quantidade de horas e pelos 30 dias do mês. Eu fiz ali o cálculozinho, dá 2.700 watts-hora. Uma lâmpada. Esse cálculo foi feito para uma lâmpada. A gente precisa lembrar que tem 11 no exemplo que a gente trouxe, certo? Mas lembra, né, que na conta de energia vem kilowatt-hora, o seu consumo total, né? Mas da mesma forma, se a gente pensar aqui para uma lâmpada, pegando isso, né, esse consumo de 2.700 watts por hora, colocando em kilowatt-hora, como aparece, né, o consumo da nossa conta de energia, é só dividir por 1.000. Então, uma lâmpada, fazendo a divisão de 2.700 por 1.000, ela consome 2,7 kWh. Mas, no total, são 11 lâmpadas consumindo isso. São 11 lâmpadas consumindo 2,7 kWh. Então, 2,7 em 11 lâmpadas é o mesmo que fazer 2,7 vezes 11. Fazendo isso, todas essas 11 lâmpadas vão dar um consumo de 29,7 kWh. Esse é o consumo pensando no exemplo. Então você pode fazer isso, né, em sua casa com lâmpadas ou qualquer outro eletrodoméstico para estar por dentro do consumo médio de energia da sua casa, né? Pensando naquelas duas consciências que a gente precisa ter, né? A consciência financeira e a consciência ambiental. Beleza? Curtiu essa aula? Eu espero que sim. Para mim foi muito legal poder estar mais uma vez aqui com você. Certo? Bom, então é isso aí. A gente vai ficar por aqui. Desde já, até a próxima, tá? Mas a gente vai se despedir dessa forma, ó. Eu começo e você termina, você completa a frase, tá bom? Matemática não é problema. Matemática é. É isso aí. Até mais. Tchauzinho.